cumprimentando o vereador Marcos, que preside os trabalhos, demais vereadores, comunidade. Primeiro, queria falar sobre a ponte do Anel Viário Norte. Realmente, há muitos anos, é pleiteado pela comunidade investimentos naquela estrutura. E o vereador Marcos já foi feliz aqui quando falou, é de mais de 7 anos. Mas todo o período que eu sou vereador nessa casa, a gente tem pedido muito, principalmente pela presença do Kleber aí, e de toda a comunidade, para ser investido na manutenção daquela ponte. Isso realmente acontece e é uma excelente obra e necessária no nosso município. Queria também falar do condomínio moradia na 101 do Progresso. Realmente, aquilo que o governo não conseguiu estabelecer no governo passado, penso que esse governo realmente tem que chegar a um consenso e em acordo com os moradores, realmente viabilizar o fornecimento de água potável. Mas outra reclamação do seu João, que é morador na 101 e que procurou meu gabinete, é quanto à segurança pública. É outra necessidade do nosso município. Segurança pública que está com problemas internos no Nascente 1, mas é um problema do município. Eu penso que o vereador já usou a palavra aqui e já falou da falta de investimento, dos grandes compromissos que o governo do estado assumiu aqui na nossa região, no nosso município, e infelizmente muito pouco, principalmente na área da segurança pública, consegue fazer. Nem o local do presídio não conseguiu estabelecer ainda, e penso que nem vai estabelecer mais, pelo tempo que tá demorando, pelo silêncio que há. Penso que a comissão desta casa não conseguiu muitos resultados quanto à definição do local do nosso do presídio, que sempre foi tão comentado que ia ser nas Itopavas, que ia ser aqui, ia ser ali. Acho que não vai ser lugar nenhum. Segurança, esse governo não consegue investir de fato no nosso município, na nossa região. Realmente decepcionante este governo aqui, o governo estadual, nos investimentos na nossa região. Penso que outro equipamento que, inclusive no último pronunciamento meu aqui, falava da deputada Ana Paula, que designou 200, 300 mil reais, o Gilmar Knezio 200, Ismael 1.800, 1.800, infelizmente outro deputado que mora no nosso município não consegue aportar nada, principalmente por causa do dique da Fortaleza, que a cada chuva que vem, um dia nublado como o de hoje, todos os moradores da Fortaleza já ficam muito preocupados. Até pensei que o PSD hoje aqui ia trazer uma novidade nessa tribuna, mas infelizmente só reclama, não traz nada de bom. É decepcionante realmente, o partido que representa o governo do estado não consegue trazer uma boa notícia aqui, a não ser reclamar. Reclamar e reclamar, e infelizmente não consegue trazer boas novas para a nossa comunidade. Enquanto que o Ivan se dirige ao microfone, ainda quero convidar a comunidade para esse mês de outubro, além, vereador Ivan. Com a palavra em aparte, o vereador Ivan Nats. Vereador Beto Ribes, na verdade nós temos um governador do estado que é virtual. O governador do estado que gosta de helicóptero, de avião e de fotografia de jornal. Governador que não comparece, não é presente, não atende os pedidos da sociedade, não olha os defeitos que tem. As secretarias regionais que são verdadeiros cabidinhos de emprego, nada mais que isso. E os deputados estaduais da base do governo estadual que não servem para representar Blumenau, que nos deixa a desejar. Vossa Excelência tem cobrado aqui 1 milhão de reais por dique da Fortaleza há mais de 6, 7 anos. E o governo do estado não nos ouve. Então, o governador de Santa Catarina é um governador virtual, é um governo de fotografia. E é por isso que acontecem essas coisas. Quero agradecer ao Ivan pelo auxílio aí, quanto ao pronunciamento. E queria solicitar ao Ari fotos aí da última terça-feira, da Oktoberfest, onde que foi a noite dos Stampeders. E parabenizar, em nome da Hocken, o grupo aí nessa que passou na foto ali, que é o da Hocken de Ema, da Hocken, o grupo de Stampeders mais antigo aqui do nosso município, que realmente, e todos os grupos folclóricos que realmente lá contribuíram muito. Mais uma vez,
no colorido da Oktoberfest, na participação, lotaram o pavilhão e deram a grande alegria ao pavilhão da Vila Germânica, o pavilhão da Oktoberfest. Em nome do Celso, que é um colaborador aí dos Tantes, também queria parabenizar a organização desse grupo. Desse grupo e de todos os grupos que participaram na última terça-feira na Vila Germânica. Convidar a todos ainda, colocar aos moradores do bairro Tribesque, na data de ontem, definimos a data da Rota do Lazer, vai ser no dia 26/10, na Escola Francisco Lance. Com certeza uma grande rota de lazer vai acontecer, já que a escola oferece muitas atrações, a Fundação Municipal de Cultura e a Fundação Municipal de Esportes. Dia 26/10, convido todos os jovens, todas as famílias, para se fazer presente na Escola Francisco Lance.